Horácio, deixo só falar que eu queria prestar uma homenagem muito especial. Muito resumidamente, há uns anos atrás, eu estava um pouco criada na casa do meu pai. E ia dizer que na igreja tinha assistido à missa, e depois da nossa escapada da amada, eu voltei à casa do pai. Voltando à casa do pai também, a minha vida mudou. O meu sucesso profissional mudou enormemente. E pessoalmente, eu sinto uma pessoa muito mais linda, desde que frequento a igreja de Santo Estevão. E muitas vezes falava de comentar o Bernardo, a força que o Senhor inspira a todos nós, tendo também alento e força para continuar a trabalhar mais na minha fé e na profissão do trabalho. Por isso, em nome do São Miguel da Alfara e em meu nome e de todos os meus companheiros de trabalho, meus radistas, meus guitarristas, o pessoal da sala, da cozinha, todos nós estamos para manifestar o nosso apreço e com muita honra que faço e dando muito obrigado por tudo o que tem feito por mim também e por todos nós. Muito obrigado. Thank you.
para mim, que apetecia estar aqui um pedacinho mais, porque isto abrimos apetite para mais partes. E agora vocês estão a fazer com o apetite para o almoço. E só por isso é que realmente temos de lidar, que é para não roubar muito mais tempo, mas quero agradecer de maneira particular, para já, aos paroquianos que têm. Agradeço a Deus esta paróquia. Que tenha realmente as suas vicissitudes, tem realmente a sua maneira de ser, mas é um cantinho maravilhoso. A Alfama é para mim um cantinho maravilhoso. E ainda bem, há aqui realmente uma comunidade viva e ativa, e há gente que realmente passa para a rua, possa não ver muito. Enfim, aqui nas celebrações, porque Deus talvez ainda os não tenha tocado devidamente, cada um sabe de si, a gente costuma dizer que cada um sabe de si e Deus sabe de todos. Mas mesmo como predileção, passo pela rua, abraço, muito obrigado, participado. Alguns, como souberam que eu há uns tempos, estava assim um bocadinho aqui, preocupado com os meus rins, e ainda me perguntam se o Papa já está melhorzinho, se o Papa já está melhor. Ah, graças a Deus e tal. Maria é uma gente extraordinária. E depois este gesto, que eu quando vi entrar aqui os nossos batistas, guitarristas, mas o que é que se passa? Então, mas quem é que mandou comprar as violas? Ou quem é que mandou então vir aqui este grupo? Fiquei surpreendido que não sabia nada. E agora aparece esta maravilhosa equipa que eu de vez em quando vou, vejo lá embaixo, é? Às vezes até toda a veleidade, uma vez por outra que fui lá, também começa lá a cantar o fato, e estava aqui, não, uma noite, estava aqui tudo cheio de estrangeiros. Que depois, quando souberam que eu estava a cantar o fado ali na casa da Dona Fátima, portanto, não estava de São Miguel, ficou tudo espantado e eu tive de dizer, em italiano, em inglês, em francês, tive de dizer que eu era o prioca da terra. Bem, aí é que choveram as palmas, porque o prioca da terra aqui a cantar o fado. Olha, foi realmente um momento maravilhoso. Este momento também foi para mim muito maravilhoso, porque realmente é indicativo da vossa bondade, da vossa fé, do vosso carinho e sinal que formamos aqui uma comunidade que pode não ser realmente muito numerosa, mas é uma comunidade que vive na amizade uns para com os outros. Agradeço à Dona Fátima, muito sensibilizado, este gesto tão bonito, tão simpático e estes famosos artistas, estas vozes tão lindas, tão lindas, e este jeito de tocar como ninguém toca, isto é uma maravilha. Parabéns, e agora eu só peço aos guitarristas e peço a todos, eles se puderem acompanhar e vós puderes cantar, eu sei que a Dona Fátima fez anteontem anos. Eu só pude atestar para realmente viagem e tudo, mas só pude realmente dar um telefonemazinho, já assim quase a uma hora, mas ainda consegui encontrá-la. Ela fez anos. Portanto, as nossas vozes desafinadas, se der o tom, eu não sei se podemos dar o tom, temos que cantar os parabéns aqui. De vez em quando ter o seu generoso apoio, temos sempre, mas uma vez por outra lá vem uma pedra graúda para ajudar realmente aqui as nossas obras e aqui a permanência da nossa igreja em bom estilo, como realmente queremos que ela esteja, porque é uma igreja maravilhosa e devemos estimá-la para realmente ser também um dos ex-livros da Alfama e um motivo do nosso orgulho.
Parabéns a todos, muito obrigado. Eu agora fazia aqui um desafio. Esta igreja é da comunidade cristã, é de todos, é de todos. Não há ninguém que possa entrar aqui e que se feche a porta, não. Encontrei a Alcracinha ali, no momento da paz, perguntei, quando vejo assim uma cara estranha, a primeira pergunta é logo, where are you from? Mas responderam-me em francês, e eu disse logo, sou aí a minha Daniel, e tal, e ali está, um jovem que é belga, mas que já fala português, e ele depois, por muita amizade, ai, o senhor também fala muito bem francês. Bem, se eu começasse para aí a falar, o senhor fugia. Não, mas não, não. Olha, sejam bem-vindos, e eu fazia um desafio. A igreja está sempre à disposição dos cristãos. Agora não, porque é tempo de férias e há muita gente que não está cá, embora venham outras caras novas, mas este mês de agosto e tal, e julho e assim, mas lá para começos de outubro, eu desafiava-vos a uma coisa. Na missa paroquial de domingo, as casas de fado, e eu felicito, portanto, a casa de São Miguel, o Estão de São Miguel, e com a sua equipa tão simpática, todos aqui presentes, aqui, estarem hoje, mas eu desafiava, vocês podem dizer que eu faço um desafio a todas as casas de fado de Alfama, que são muitas, aqui, na missa dominical, um domingo uma casa, outro domingo outra casa, outro domingo outra casa, tínhamos sempre aqui uma alegria na nossa missa dominical. Eu faço esse desafio, a porta está aberta. Um fado, uma canção, é sempre uma presença do nosso jeito de ser, da nossa cultura, da nossa Alfama. Não há bairro como este, não tenhais dúvida. Um bairro castiço e um bairro familiar como Alfama, não encontramos. Então é bom que manifestemos também na Eucaristia esta familiaridade, porque é à volta de Cristo, à volta do altar, que nós somos mais unidos do que nunca. E vou terminar, porque senão vocês saem, e eu não quero que saiam. Ainda vos quero dar uma última bênção final. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Muitas felicidades para todos e hoje particularmente para a Dona Fátima e toda a sua equipa. Muito obrigado, felicidades, boa semana. E já agora, desculpem os avisos. Haverá a Santa Missa na quinta-feira, atenção, já agora atenção para uma coisa. Na quinta-feira haverá aqui a Santa Missa às 5 horas. Mas haverá também missa às 8 horas no Cais de Alfama. Ali onde está a Sagres, naquele navio onde eu dei duas voltas ao mundo, vai haver missa lá. Porque vêm aí veleiros de todo o mundo, vai lá ser celebrada uma missa campal, às 8 da noite, de quinta-feira, mesmo lá no Cais. Está bem? Quem quiser participar, pode participar. Na sexta-feira haverá missa em Santo Estevão e no sábado, às 5 da tarde, haverá também aqui uma festa na celebração da Santa Missa e também mais uma festa que nós vamos ter também no próximo sábado. E no domingo cá estaremos. Então agora, felicidades, uma ótima semana. Está bem?